Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Eles não estão preparados para a minha escuridão. Tropas liberadas. Seu coração. Nem toda luz é uma arte. Sou sua escuridão. Sou sua verdade. Alguém te mandou aqui pra me voar? Foi aquele. Eu caminho para sentir todas as imperfeições da Terra. Tenho dor. Sinta minha dor. O inimigo foi eliminado. Esse mundo é tudo que eu tenho.
Um aliado foi eliminado. Batalhas despertam tantas emoções. Só a morte pode me libertar. E eu sou morta. Estão acorrentadas, mas minha alma é livre. Um aliado foi eliminado. Demas esqueceu o preço da guerra. Eu não. Alguns caem do céu. Eu saltei. Thank you.
assustadores quanto pensa. Alguém te mandou aqui pra me zoar? Por quê? Você eliminou o inimigo. Vou mostrar a eles o impacto da queda. Eu fui traída uma vez. Killing spree eliminado. Não foi eliminado. A traição vem de quem você menos espera. Um aliado foi eliminado. Somos definidos por nós. Um aliado foi eliminado. Enfurecido. Sua equipe destruiu. Minhas asas são pesadas, mas não tanto quanto meu coração. Somos a soma dos nossos erros. O que restou do meu coração ainda bate. Aceita o nosso verdade.
que me fez... Existe beleza nas trevas. Não associe maldade com escuridão. Está por todo lado. Ace. Sua equipe destruiu uma torre. Traço meu destino passo a passo. Sua equipe destruiu uma torre. Demais entender tudo errado. Minhas asas já se esqueceram. Um aliado foi eliminado. Asas presas e os pés no chão, eu luto contra falsas promessas de ordem e justiça.
Quem te mandou aqui pra me zoar, Liordo? Foi a Kayle? Seguimos por esta terra que não vive. Sou sua escuridão. Sou sua verdade. O meu próprio caminho. Os que julgam condenam a si próprios. Nós estamos presas, seja por correntes ou asas. Sua equipe destruiu uma torre. Poderosos. Eu tenho minhas próprias verdades. Só a morte pode me libertar. E eu sou imortal. O reflexo da verdade é amedrontador. A traição vem de quem você menos espera. Batalhas despertam tantas emoções.